Essa aqui é mais uma da CNC que eu tô montando. Vou mostrar para vocês aqui parte da estrutura, movimentação, suave, ó. Dá pra vocês verem que tá bem. Falta algumas partes ainda. Parte do eixo Z. Colocar os motores, colocar a eletrônica, colocar uma madeira de MDF aqui. É isso aí.